Saúdo a todos com a santa e bendita paz do Senhor Jesus Cristo. Carta de Paulo a Tito, capítulo 2, versículo 6. Quanto aos moços, de igual modo, exorta-os para que em todas as coisas sejam criteriosos. Preciosos irmãos e irmãs, Sansão foi levantado por Deus num tempo de opressão. Seu nascimento foi um milagre, consagrado a Deus como Nazireu desde o ventre de sua mãe. Tornou-se um portento. Sua força era colossal. Era um jovem prodígio, um homem imbatível. Seu único problema é que ele não conseguiu dominar seus impulsos. Um dia, viu uma jovem filisteia e disse para seu pai: "Vi uma mulher em Timná, das filhas dos filisteus. Tomai-a-má, pois, por esposa, porque só desta me agrado." Juízes, capítulo 14, versículo 2, a parte A, e versículo 3, a parte B. Seu pai tentou demovê-lo da ideia, mas Sansão não lhe ouviu. Certa feita, caminhando pelas vinhas de Timná, um leão novo, bramando, saiu ao seu encontro. Mas Sansão rasgou a fera como se rasga um cabrito. Depois de alguns dias, passou pelo mesmo local e foi dar uma olhada no corpo do leão morto. Estava ali na caveira do leão um enxame de abelhas. Sansão pegou um favo de mel nas mãos e saiu andando e se fartando com a iguaria. Sansão era nazireu e não podia tocar em cadáver. Quebrou ali o primeiro voto de sua consagração a Deus. Procurou doçura na podridão. Comeu mel da caveira de um leão morto. Muitos ainda hoje buscam prazer no pecado e procuram doçura naquilo que é impuro. Por isso, perdem a unção, a paz e a intimidade com Deus. Tomem essa pequena reflexão como uma advertência. Muito cuidado para não buscar prazer no pecado e procurar doçura naquilo que é impuro. Se você lê o Salmo, capítulo 1, você constatará que o justo, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Tenham um bom dia sob as mãos do Todo-Poderoso.
mas irei para livrar seus pais das mãos dos filisteus. O menino ficou grande e o Senhor o abençoou e vivia impelido pelo Espírito do Senhor. Sansão matou um leão com a mão desarmada, e matou também Milomes com uma queixada, e com 300 raposas fez uma grande queimada, mas ficou uma raposinha no seu peito encerrada. Chama-se Paixão, pois ela tem derrotado muitos irmãos. Sansão enxergou Dalila e logo foi derrotado. Brincou de se amarrar e ficou mesmo amarrado. O segredo do poder estava no cabelo, e com uma paixão carnal ele perdeu o zelo e acabou revelando o segredo do Senhor. Foi levado ao cativeiro e os olhos lhe custou. Olhos e cabelos e ainda amarrado, trabalhava como escravo e era torturado. Mas um dia ele sentiu o cabelo a crescer, percebeu que sua fé estava revivendo. Levado pra brincar diante dos filisteus, mas já tinha o coração voltado para Deus. Levantou a sua voz e disse: ó grande Deus, esforça só esta vez, morra eu com os filisteus.